Eu não defendo apenas a UFJF, eu defendo o ensino superior de qualidade e gratuito como um todo, sabe? Em qualquer instituição federal do país, desde o ensino básico ao ensino superior, E a sabe? gente precisa estar ciente do quanto que é valoroso o conhecimento, estar realmente engajado em um trabalho social e realmente divulgar esse conhecimento, incentivar outras pessoas a terem acesso a isso. A universidade, antes de tudo, deve ser algo para servir a comunidade, né? Através de construir um dos pilares da universidade, que é a extensão, você já pode contribuir de alguma forma para quem te sustenta aqui dentro e não tem a oportunidade de estar aqui. Como através do projeto Comunidade Saudável, por exemplo, que eu participo, que atende crianças vulneráveis socialmente na comunidade do Dorione, e que a gente pode levar um pouco do que a gente está aprendendo e aprender com eles também sobre quem a gente vai ser, assim. A universidade é um espaço muito importante para troca de ideias, para que você possa ter mais perspectivas sobre as coisas. Eu tive a possibilidade de conhecer diversas pessoas e universos e várias formas de pensamento que me engrandeceram muito enquanto uma pessoa que vai defender o direito de outra. Eu acho que a universidade para mim foi a porta de entrada para os meus sonhos. Ser uma mulher negra acende, a sociedade toda acende também. Em aspectos geográficos, assim, não tem nenhuma universidade do tamanho, da relevância da UFJF. É muito necessário a gente tomar uma atitude de resistência, de defesa pela nossa universidade, pelo ensino público, porque as pessoas têm que entender que a educação ela não é uma despesa, um custo, ela é um investimento.